Ai, amigas, eu não sei o que se passa. Para mim já não tem graça esse homem adorado. Fico sem jeito quando vejo um peitoral que antes era peludo com seu mamilo rapado. Já não basta apenas fazer a barba, diz que tanto lhe apertava nas calcinhas que comprou. Já não tem nada abaixo do seu umbigo e para me dar maior castigo o seu mamilo rapou. Os homens de agora são um pesadelo, na coisa que eu gosto já não tem cabelo. Os homens de agora são um pesadelo, na coisa que eu gosto já não tem cabelo. Era tão lindo o homem de antigamente, agora faz permanente no seu ninho de pardais. Depilação à brasileira e à Ronaldo, e o azevinho nem vê-lo, sem pelos custa mais. Agora há cremes para aplicar com a gilete, no peitoral e no mamilo e ainda mais onde quiser. E se a gilete não for a indicada, ainda há luz pulsada, o sonho de uma mulher. Os homens de agora são um pesadelo, na coisa que eu gosto já não tem cabelo. Os homens de agora são um pesadelo, na coisa que eu gosto já não tem cabelo. Os homens de agora são um pesadelo, na coisa que eu gosto já não tem cabelo. Os homens de agora são um pesadelo, na coisa que eu gosto já não tem cabelo.